vencer, dá um grande passo para a classificação. Não se classifica ainda, mas dá um grande passo para a classificação. Por ser um jogo decisivo, eu tenho que escolher a equipe que mais rendeu, vamos dizer assim, durante esses 3 meses. E essa equipe é a equipe que mais se aproxima dos grandes jogos que fizemos, das grandes decisões que vencemos e das pequenas conquistas que já tivemos até agora. A equipe é essa, como eu bem falei. Se você levar em consideração os jogos decisivos que eu bem falei, só tem a ausência do Pedra, né, que está sendo bem, substituído pelo Joilson, né, até de uma forma, vamos dizer assim, mais positiva no que se diz respeito ao desenvolvimento do jogo, à iniciação, à construção do jogo. Com o Joilson, e isso ele está melhorando muito, a gente perde um pouquinho no poder defensivo, na força para marcar, mas isso ele está se comprometendo, está melhorando, e o está credenciando hoje, já está jogando por causa disso. Mas essa é a equipe que a gente escolheu e que vai com certeza amanhã fazer um grande jogo sim, em busca do resultado, que para nós só interessa a vitória. E só depende de nós a última rodada vencermos o Fosse Luz, caso com a vitória contra o Potiguar, e vence o Fosse Luz e sacramenta a classificação. Então amanhã o único resultado que o ABC vai em busca é sim da vitória.